ele morrer, o CLG só vai ter que correr. Olha só agora, vai reposicionar a Nina ali, vai pra cima do Hulk. Que você tá fazendo aí, meu filho? Usa o flash defensivo, se você se defende, lindo de mente da Promu. Tenta segurar agora, o Sage também utiliza a sua proteção. Darshan já caiu, perde a linha de frente time da CLG. O Six, nossa, quase foi eliminado. Agora sim, double kill pro Kira. XP vai cair, esse jogo vai acabar, Skit. Linda teamfight de todos os locks. Vão conseguir levar mais um, cai X-Miff e Albus Ox vai pra vitória contra o time da casa. É isso mesmo, mais uma vez uma região wildcard vai garantir uma vitória. Vai agora partindo, se divide o time russo, nem precisava se quisesse. Eles querem parar a volta base aqui do Rug, ele tá quase morto. Vai Ligrit, tenta, jogou, pegou! O Rug não volta pra base não! Primeira torre do Nexus sendo focada, torcida vai à loucura! Nexus exposto, Albus Ox vence a partida! Albus Ox consegue a vitória.